o vereador Moisés Luciano Pirulito falou sobre o trabalho da Comissão Parlamentar de Inquérito, CPI, que investiga as Organizações Sociais de Saúde, OSS, e da qual é presidente. E eu vou trazer nas próximas sessões, só tem mais duas, um balanço geral do que foi até agora a questão da CPI, que investiga as OS da saúde. A gente tem que ser imparcial, tem que ter bastante pé no chão, bastante coerência, tentar ser justo, né? Mas nós temos identificado tantas irregularidades, tantas coisas erradas, que fica até difícil de falar aqui para vocês. Mas agora nós vamos entrar numa nova fase, a fase da cariação de testemunho. Grava bem isso, porque tem informações que foi feita aqui sobre juramento da verdade e que jogaram um para o outro. Agora está chegando a hora da gente saber quem falou a verdade e quem mentiu. Então vai ser uma fase muito importante, vai ter vários desdobramentos